E aí pessoal, pois bem, a GearBest, que é a parceira do canal, está hoje com uma super promoção para você que é gamer. Ela está com um desconto em headsets, mouse e teclado, entre outros. Então acessem o link na descrição do vídeo, porque além de ajudar o tio aqui, você vai conferir as promoções. Então não deixe de clicar no link na descrição e conferir, bora lá! Lançamentos de Play 3 a partir de R$60 e de Play 4 a partir de R$80. Fala pessoal, beleza? Mnest aqui com mais um vídeo do quadro Spoilando, que é um quadro em que eu conto os mistérios, curiosidades e teorias sobre o enredo dos games. E hoje eu vou trazer para vocês, na verdade, listar alguns filmes que inspiraram o enredo de Until Dawn. Mas antes de começar o vídeo, aquele recadinho básico do tio Mnest, que é para vocês se inscreverem no canal e me seguirem lá nas redes sociais. Eu agora tenho um Instagram pessoal que vai estar aparecendo aí na tela para vocês. Sigam lá e vamos fazer ele bombar, ok? Então, sem mais delongas, inscrito mafioso já larga o oco nesse like antes de começar o vídeo e bora aqui para mais um Spoilando, que como eu disse no início do vídeo, vou listar para vocês alguns filmes que inspiraram o enredo de Until Dawn. Em certas cenas do jogo, existem algumas referências a algumas cenas de filmes. No caso aqui que eu vou mostrar agora para vocês, é só uma frase em comum. Eu deixei o idioma do jogo em inglês para vocês poderem notar as referências. Tem uma cena do jogo em que o Mike fica sozinho na floresta procurando a Jessica. E na cena ele diz isso. Jess? Hun? Light of my life? Essa frase é uma referência à cena do filme The Shining, de 1980. Dá uma olhada aí. Jess? Hun? Light of my life? Wendy? Sally! Darling? Light of my life. A tradução disso seria algo como luz em minha vida, e é com certeza uma frase pouca utilizada por casais, né? Tem outra coisa que chama atenção no filme, que pode até ser uma bobagem minha. Tem uma cena desse filme que o protagonista usa um machado para quebrar uma porta, e no jogo também tem uma cena parecida. Tem uma cena no jogo também que o Matt e a Chatonilda da Emily ficam cercados por cervos. A cena é muito parecida, para não dizer chupada, do filme O Chamado 2, olha aí. Stay calm. Relax. They're just deer. They just want to check us out as well. No, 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 Matt. They're gonna hurt us. Outro elemento interessante é a máscara que o Chris usa para assustar a Sam. Se parece muito com a máscara do Jason do filme Sexta-feira 13. Tem também aquele joguinho de vida ou morte do vilão do game, onde o Chris tem que escolher entre salvar a Ashley e o Josh. Isso foi claramente inspirado em jogos mortais. Até a voz do vilão lembra muito do Jigsaw. Um pequeno experimento, sort of test. Now for this experiment, we'll need the cooperation of our two test subjects. Hello, Michael. I want to play a game. Outra referência com relação ao vilão do jogo, e aqui lá vem alguns spoilers, é o lance de que um dos protagonistas é o vilão. No caso do game, é o Josh. Ele não chega a ser um vilão propriamente dito, porque ele queria mais se vingar dos seus amigos fazendo algumas brincadeiras. E esse lance de um dos protagonistas ser o vilão pode ter sido inspirado no primeiro Pânico. No caso do filme, também um cara que nós pensávamos ser o protagonista é o vilão. Josh! Josh! O estupirou de vez e ele ficou louco. Todos nós enlouquecemos às vezes. Não, Billy! Quando o Josh encontra a Hannah Wendigo no final do jogo, ele reconhece sua irmã pela tatuagem. É uma referência ao filme The Cave de 2005.
Lá, o monstro também é identificado pelos personagens por uma tatuagem que ele possui. E para finalizar, na parte do game onde o Josh é capturado por seus amigos, ele começa a falar coisas sem sentido, e uma delas é isso aqui. Stupid, stupid, stupid. Chris and Ash. Chris is an ass. Ashley's a dump dump. Esse dump dump é uma referência a uma cena do filme Uma Noite no Museu. Hey! Dump dump. Yes? You give me gum gum. I give you gum gum? You do dum dum, you give me gum gum. Inclusive, o ator que interpretou o Josh no jogo também fez uma participação no filme. Now this here's King Akhmenra. His tablet is what brings you to life every night. Bom, pessoal, então é isso. Espero realmente que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa aquele like, um comentário e também um favorito, porque além de ajudar na divulgação do vídeo, mostra pra mim o feedback de vocês. Não se esqueçam de se inscreverem no canal e se inscreverem nos canais parceiros da Máfia do Spoiler, que estão na descrição também. Me sigam nas redes sociais, os links estão aparecendo aí na tela e também tá tudo lá na descrição, ok? Um grande abraço, fiquem com Deus e até mais. Fui, tchau!